Deu negativo o resultado de um dos exames feitos em dois pacientes que morreram na primeira semana de janeiro em Taubaté. A suspeita era dengue hemorrágica. Segundo a Prefeitura de Taubaté, Adriano Alvarenga da Silva, de 31 anos, não morreu vítima da doença. A causa ainda é desconhecida. Também não são descartadas doenças como meningite, gripe H1N1. No dia 4 de janeiro, Adriano deu entrada no hospital regional com febre alta. Logo em seguida veio a óbito. O resultado de um dos exames feito em outra vítima, que morreu no mesmo dia no pronto-socorro municipal, ainda não foi divulgado. Somente em 2013, a cidade registrou mais de 540 casos de dengue, um número 800% maior que no ano anterior, quando a cidade havia registrado 68 casos. Por isso, a Vigilância Epidemiológica de Taubaté acrescentou mais uma análise larvária no ano, que acontecerá em abril. Prefeito de São José dos Campos, Carlinhos Almeida, anunciou nesta semana mudanças no secretariado. Confira. Marcos Aurélio dos Santos deixa a Secretaria de Governo para assumir a chefia de gabinete. Paulo Rogério Martins Toledo é o novo secretário de Governo. Ele estava até então na Secretaria de Administração. Sueli Miyu Kinomoto Russo deixa o cargo de secretária adjunta da Secretaria de Administração e assume a secretaria. Luiz Carlos de Lima deixa a chefia de gabinete e vai para a presidência da Urban. Luiz Roberto Cândido deixa a presidência da Urban para assumir a assessoria de assuntos estratégicos. Armando Zeferino Milione, professor do ITA, deixa a assessoria de assuntos estratégicos e vai assumir um cargo no governo federal no Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovação. Rosângela Sossolotti Rossin deixa a Secretaria de Desenvolvimento Social para se dedicar a projetos pessoais. Luiz Jacometti assume a Secretaria de Desenvolvimento Social. O Band Cidade Primeira Edição chega ao fim. As reportagens desta edição você pode rever em nossa página na internet, endereço no seu vídeo. Também interaja conosco pelas redes sociais, estamos no Facebook e no Twitter. Às 10 para as 7 da noite tem a segunda edição do Band Cidade com Cláudio Nicolini e Mônica Arruda. Vem aí o Vale Urgente com Tony Blade e as notícias policiais. Obrigado pela sua companhia, ótima tarde, até amanhã.